Olha que veículo maravilhoso! É na cor do amor, é econômico, ar-condicionado gelando. Este Ford Fiesta é tudo de bom. Bom dia, alemão. Bom dia. Aqui na Alemão Automóveis em Piraberaba nós temos esse Fiesta e mais ofertas. Tem mais ofertas. Olha só a primeira super oferta de hoje. Eu tenho para você aqui na loja do Alemão Automóveis em Piraberaba esta Renault Duster Dynamic, é uma 2.0. Esta é a completaça. Câmbio 6 marchas. 2016 é o ano, de 54.900 por 44.900, é 10 mil de desconto, pode ter certeza, é 10 mil de desconto. Agora, olha só esse Ford Fiesta, este aqui tá um espetáculo, é na cor do amor. Este Ford Fiesta é 1.0, é um Class 2009, economia toda a prova, por apenas 19.900. Eu disse, só 19.900. Agora, para fechar as ofertas, tem esta máquina aqui. Olha só que lindo este Jetta. É um Jetta TSI. Este é um 2.0, um câmbio automático. É um Tiptronic, é bancos em couro. 2014 é o ano, impecável, por 64.800. Eu disse, só 64.800. E alemão, além destas ofertas, tem muito mais aqui no pátio da tua loja. Eu posso parcelar a entrada no cartão, tem as melhores financeiras do mercado. Aqui é tudo de bom. Tudo de bom. E além disso, tem transferência ou tanque cheio. Vem pra cá, Alemão Automóveis, porque aqui em Piraberaba tem as ofertas mais incríveis esperando por você!